Olá, amigo. Hoje nós vamos mostrar um pouquinho da cidade de Dumont, que fica num vale cercado de colinas ao lado, terra onde passou grande parte da sua vida o pai da aviação, Alberto Santos Dumont. Dumont constatou no último censo de 2022 uma população de 9.471 habitantes. Dumont fica localizado a uma altitude de 595 metros acima do nível do mar e bem próximo à cidade de Ribeirão Preto, São Paulo. Dumont é especialmente conhecido e com destaque na área gastronômica e na área industrial. Com fábricas de produtos à base de amendoim e ligados à suinocultura. A linguiça de Dumont é bem famosa. Do lado esquerdo aí, ó, já se vê a... Nós vamos mostrar com mais detalhes a casa do que o Alberto Santos Dumont morou com a família e foi a sede da fazenda Dumont. Contando um pouquinho a história da vida dele. Alberto Santos Dumont nasceu em 1873 na cidade de Palmira, atual cidade de Santos Dumont, em Minas Gerais. E filho de Henrique Dumont e Francisca de Paula Santos Dumont. Henrique Dumont, seu pai, era descendente de francês. Seu pai, Henrique Dumont, era engenheiro. A família se mudou para Valença, no Rio de Janeiro, mas foi uma breve passagem e ele já adquiriu a fazenda de Arindeúva em 1879, que recebeu o nome de Fazenda Dumont, que é exatamente a casa que nós vamos mostrar aí, onde morou a família, que era a sede da fazenda. Nessa época, o Alberto tinha 6 anos, né? E era o sexto filho da família. Aí uma máquina da época, né? Provavelmente utilizada na fazenda deles. E a cidade de Dumont tem a sua origem ligada diretamente à família de Henrique Dumont, que era o pai do Alberto Santos Dumont. Essa fazenda, ele tinha uma produção astronômica de 5 milhões de pés de café produtivo. E foi pioneiro em automatizar o plantio e beneficiamento do café, construindo uma linha férrea com 32 quilômetros interno, tornando-se o maior produtor de café do mundo. Foi nesse cenário livre que a aptidão do Santos Dumont despertou, não só pelo voo, mas pela mecânica. Nesse período, seu pai sofre um acidente grave na fazenda
e venderam a fazenda. Com esse acidente, ele ficou hemiplégico, com a venda da fazenda, ele viajou para Paris, junto com seu filho Alberto, sexto filho da família, para fazer um tratamento adequado, tentar um tratamento adequado. Em 1892, o Alberto foi emancipado pelo pai e seguiu para Paris a fim de completar os estudos. Em Paris ele estudou física, química, mecânica, eletricidade. Fez um breve período na Universidade de Bristol, na Inglaterra também. E nesse tempo ele se interessou pelos automóveis na época, que eram novidades para a época. Aí ele já inventou motor a explosão de cilindro superposto de 3,5 cavalos a partir de um motor John Bolton, que seria útil em seus trabalhos futuros no campo da aeronáutica também. Aí ele conheceu e manteve contato com os principais construtores de balões da época, se interessou pela aeronáutica. Do Atelier Lachambre, no Parque de Val Girard. Até que em 1898, Santos Dumont projetou e construiu seu primeiro dirigível, com comprimento de 25 metros, diâmetro de maior de 3,5 metros e volume de 180 metros cúbicos, utilizando um motor de 3,5 cavalos da sua invenção também, sendo esse o N1. Sendo esse o primeiro, ele foi fazendo novos N2, N3, N4 e por aí vai até o N14, que é exatamente o 14 bis, que foi a revolução da aeronáutica. E por aí ele foi fazendo mais aeronaves e outras também aperfeiçoaram. Ele também se aperfeiçoou construindo Demoiselle, escreve em português Demoiselle, que é o primeiro ultraleve da história. Ele realizou vários voos e bateu o recorde de velocidade ao atingir 96 km por hora. E aí a aviação cresceu, né? Surgiram empresas, surgiram crescimento. Mas ele passou grande parte da vida dele aí, ó, na casa, que é onde é a prefeitura de Dumont hoje. E a casa mantém preservada a época, a construção da época. Olha a casa aí, ó, um detalhe agora. Aí, em 1910, ele sofre um acidente. Santos Dumont sofreu uma queda com esse Demoiselle. E seguindo orientação médica, ele decidiu abandonar os trabalhos de campo, de prova, e passou a dedicar somente à divulgação da aviação. E aí os seus trabalhos foram publicados em revistas especializadas, jornais de grande circulação do mundo inteiro. Mas aí ele parou com os testes de prova de campo a partir de 1910. E com isso se tornou o pai da aviação. Agora nós vamos mostrar um pouquinho da área gastronômica, que é a Casa Veronese, a casa mais famosa lá de
Ah, muito famosa em Dumont. A gente passou aí, compramos uma linguiça, compramos alguns produtos defumados lá. Fomos muito bem recebidos pelo Álvaro e a Milena. Até a gente queria agradecer aí a gentileza deles. Acabei experimentando a linguiça lá mesmo, a Milena cortou uns pedaços, hein? Muito bom mesmo, de ótima qualidade. Então, obrigado aí pela recepção de vocês, tá? Aí é o pesqueiro veronese. Muito bonito, bem cuidado. Para quem adora pescar, um ótimo local para descansar. E pescar, né? Muito fácil de chegar pertinho de Dumont. Você sai sentido Ribeirão. Na frente ali tem uma. Bem no trevo tem uma entrada. De frente, quem sai de Dumont, é só seguir reto. Logo chega na Casa Veronese. Mas tem no Maps também. Se você colocar lá, você consegue no GPS. Não tem no Waze, mas no Maps tem. Um lugar muito bonito aí. A gente queria agradecer também o Vandercy lá do Centro Cultural, né? Que foi muito gentil também, contou a história pra gente. Contou em detalhes a vida da família, né? Dumont. A gente acabou pesquisando em outro lugar também a informação bem detalhada da vida dele. Por isso que nós colocamos aí no canal. E agradecer também o seu Júlio, lá na praça. Foi muito gentil que orientou a gente aonde ir. É funcionário da prefeitura, estava lá trabalhando. Então, muito obrigado aí, seu Júlio, também. Agora a órbita final, né? Que a gente tradicionalmente faz, mostrando a cidade de uma forma geral. Faz sobre a praça, né? Mostrando a cidade de uma forma geral. E com alguns detalhes no meio aí, jardim. Foi um pouco difícil fazer essa órbita aparecendo a cidade inteira, porque como a cidade fica num vale, né? Não fosse uma parte funda entre duas montanhas, né? Colina, né? Que são pequenas montanhas. Mas a gente conseguiu fazer, mostrando a cidade inteira aí. Parece um pedaço do céu. A gente espera que todos tenham gostado da matéria e fazer um destaque também para as indústrias de doce, fábrica de doce, que é muito famosa de Dumont. A gente tentou até ir em uma no começo do vídeo, vocês vão reparar que o carro estava tentando estacionar,
Mas as portas estavam fechadas, era um meio-dia e eu acho que era horário de almoço e estava fechado. Então a gente acabou não visitando, mas deixar o destaque aqui que os doces de Dumont são famosos. Aí conseguimos filmar, pegar a cidade inteira, fazendo a órbita, né? Você que está assistindo aí, se inscreve no canal, curte o vídeo, comenta, compartilha, dê sugestão, fique à vontade. A gente está tentando levar o melhor para a internet. As cidades que nos pediram para fazer, nós não esquecemos. Nós vamos visitar em 2024, se Deus quiser, nós aparecemos por lá. Mas a gente tem que fazer aos poucos, né? Nós fomos para o Paraná, fizemos quatro cidades lá, ainda não saiu Uniflor, não saiu Santa Fé, Paraná, que é a capital da fotografia. Mas vai sair também. E nesse de Santa Fé, a Cecília vai aparecer no vídeo, porque ela descobriu uma doença aí, ela está fazendo tratamento e ela não tem ido comigo, mas no de Santa Fé ela acabou aparecendo no vídeo porque ela estava voltando de viagem junto comigo e nós fizemos a cidade de Santa Fé, que é a capital da fotografia. Então, essas cidades que pediram, nós não esquecemos, está anotado aqui, nós vamos fazer todas. Quero ver se eu consigo fazer em 2024 ainda. Mas não deixa de se inscrever, continua com a gente. A gente vai tentando melhorar cada dia mais, conforme as sugestões de vocês mesmos. Agora vamos para o pouso final e a despedida do vídeo. Muito obrigado por assistir. Uma ótima semana. E não se esqueçam, se inscreve no canal. Inscrever não precisa cadastrar nada, não. É só inscrever, é só apertar o botãozinho, inscrever-se. Já teve gente que me perguntou, ah, mas precisa fazer um cadastro? Não, não precisa. É só apertar o botãozinho lá, inscreve e pronto. Um dia não quiser também, desinscreve e pronto. Mas a gente pede porque é isso que motiva a gente. Ah, eu com a minha mania de perfeição, quero pousar exatamente no H. Aí demora um pouquinho para terminar o pouso aí. Eu tenho mania de perfeição. Vou até ele encaixar no H lá. E olha, quem tem drone, comprar um aeroportinho desse vale a pena. Eu já tive um drone que eu não usava e sujou o drone.